receber o reconhecimento do nosso povo, nosso campeão. Obrigado, Aguinaldo, por tudo que você vem fazendo. A Lagoa Grande lhe agradece. São ações da saúde, da ação social, da infraestrutura do nosso município. Sobrinho fez a escolha certa. Sobrinho escolheu corretamente. Aguinaldo, nosso federal. E olha a multidão que aguarda o nosso deputado na arena. Que coisa linda! Alô, você da arena! Assina agora pro nosso federal! Assina pra ele! Olha ele aí, olha ele aí! Aguinaldo Ribeiro chegando, Zuza! Tá bonito, tá bonito! A Lagoa Grande! Que lindo! É Aguinaldo Ribeiro! 11-11! É questão de agradecimento por tudo que Aguinaldo está fazendo por a Lagoa Grande! Vem com a gente! Aguarda aí que a gente chega já! Vem com o Aguinaldo! 11-11! A festa tá bonita, Lagoa Grande! Eu falei pra você, meu irmão! Eu falei, viu? Eita, escolha correta! Parabéns, sobrinho! Escolheu o deputado certo pra Lagoa Grande! Esse trabalha! 11-11! Thank you.